Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no GamerLiu Games mais uma vez. É um prazer te receber aqui no canal. Muito obrigado pelo seu carinho, pelo seu apoio todos os dias. E olha só, voltamos com Assassin's Creed. Galera, vocês têm me perguntado alguns meses atrás, cadê Assassin's Creed? E ultimamente está tendo muito conteúdo de Assassin's. Eu estou muito feliz de poder trazer eles para vocês. E dessa vez, cara, a gente vai falar sobre um assunto um pouco diferente, que pode ou não ter agregado a lore da franquia, principalmente com os personagens que a gente mais gosta, né? Altair, o próprio Desmond. Pois é, mas para falar sobre isso eu não vou falar sozinho. Dessa vez eu estou aqui com um grande irmão, um grande amigo que entende bulhufa, mas muito mais do que eu, né? De Assassin's Creed. Eu entendo bulhufas perto dele. Roger, do canal Universo Assassin's Creed, meu irmão, meu querido, seja muito bem-vindo. Você tá bem? Olá, você que está assistindo. Seja muito bem-vindo ao canal do Kalil, o Olha aí. canal GamerLiu Games. O cara já chega fazendo introdução nova pro canal, velho. Olha aí. Fala, Kalil. Muito obrigado por você ter me cedido essa oportunidade de estar participando aqui de um vídeo seu e também de mais uma vez estar interagindo com a galera do seu canal. E eu estou muito feliz também em estar comentando sobre as novas novidades que tiveram sobre Assassin's Creed Mirage. E olha que ultimamente tem tido muita novidade em relação ao jogo, ao futuro dele, a lore, inclusive, né? Teve a entrevista recente aí da escritora, a diretora narrativa Sarah Bieler, que roteirizou Assassin's Creed Mirage. Você até fez vídeo disso. Sim. E agora, anteontem, teve a entrevista do diretor criativo e do diretor de arte lá no Reddit, E isso. numa sessão de perguntas e respostas, onde eles revelaram muitas coisas sobre o futuro de Assassin's Creed Mirage e detalhes escondidos na lore do jogo. Cara, isso aqui tá muito animal e vai ser muito legal discutir isso aqui com você e com os inscritos também aí do seu canal. Sim, eu tenho recebido bastante feedback da galera, né? Perguntando: pô, Kalil, você viu que saiu lá, que agora confirmaram e não sei o quê. Só que pode não ser muito bem isso que a galera tá pensando, né, Roger? Tem dois lados, Exatamente. da moeda. Mas basicamente, pessoal, é o seguinte: primeiro, antes de qualquer coisa, para quem não conhece o Roger, tá? Ele tem um canal aqui no YouTube chamado Universo Assassin's Creed. E sabe quando eu falo para vocês, quando vocês me perguntam: Kalil, pô, meu, você entende tudo de Assassin's Creed? Eu falo: galera, eu não entendo tudo de Assassin's Creed, não. Até porque hoje minha mente já não ajuda muito, eu esqueço muita coisa. Mas eu conheço uns caras que são samurai, que são literalmente mestre de lore aqui no Brasil. Sabe quando eu falo isso pra vocês? Pois bem, o Roger é um desses caras, mano. O cara mastiga Assassin's Creed no café da manhã, tarde, à noite, e merece o reconhecimento, merece com que vocês conheçam o trabalho dele aqui no YouTube. Então, aqui no título do vídeo e também no comentário fixado vai ter o link para que vocês conheçam o trabalho do Roger. Não é mesmo, Roger? É bom que a galera vá lá, não é? Eu agradeço muito a oportunidade também de você estar divulgando o meu canal para os seus inscritos, Você para que a galera merece. conheça mais o trabalho que eu faço, né, o hobby que eu tenho aí dessa franquia que eu amo tanto, que é Assassin's Creed. Não, perfeito, perfeito. Galera, em resumo, o que que aconteceu? O que que tá rolando? A gente vai ler a matéria, tudo bonitinho, vai as perguntas e respostas no Reddit, tudo certinho. Mas um resumo da obra, da ópera. O que que tá acontecendo? Basicamente, galera, aparentemente confirmaram, tá? Pelo menos é isso que está dizendo todo mundo, né? Confirmaram um elo, um parentesco entre Roshan, tá? E Altair. Obviamente, ao mesmo tempo, confirmando que Roshan, ou melhor, que Desmond, né, é descendente de Roshan. É, eu sei que isso pode pegar muita gente de surpresa, porque, pô, a Roshan aparentemente não teve nem filho, tal, mas a gente vai conversar sobre isso, tá? Mas antes, deixa eu colocar aqui na tela pro pessoal, Roger, as perguntas que fizeram, o que trouxe todo esse bafafá, né? E eu vou ler para eles aqui, tá? Licença, maninho. Ó, galera, lá no durante a sessão de perguntas e respostas, tal, lá no Reddit, o usuário Lacrosse Demon, ele falou o seguinte: os esquemas de nomenclatura árabe são bastante complicados, como Ibn Lahad sendo usado mais como um nisbah. Nisbah é sobrenome, tá, pessoal? Do que um nasab, do que um título, tá? Para Altair e a sua família.
escolheram mesmo pra Roshan, né, que foi Bint, né, ela, Bint Lahad, né, faz com que os fãs façam algumas inferências, façam algumas ligações. A aplicação deveria ser, a implicação deveria ser que Altair descende de Roshan? Não acho que tenhamos qualquer indício de que ela tenha filhos por meio dos jogos ou da transmídia. Aí o Stephanie Boldon, né? Ele respondeu o seguinte. Deixe-me colocar assim, deixa eu explicar pra você, ó. Definitivamente existe, né, há algum DNA compartilhado entre Roshan e Desmond. Aí esse mesmo usuário comentou o seguinte: ah, quero dizer, há cerca de 1.200 anos entre os dois. Isso dá muito tempo para muitos descendentes diferentes através de linhas variadas. Mas eu vou entender que isso significa que Altair é o elo. E por conta disso, pessoal, toda a internet tá alvoroçada, né? Comentando que o Stephanie, né, o diretor, ele confirmou que por conta, né, desse Bint e Bin, né, Lahad, que os dois compartilham, né, significa que existe aí algum elo entre eles no DNA e tal, né? Então o pessoal acredita, sim, hoje, que eles sejam descendentes. Mas será verdade isso aí, Roger? Bom, como eu comentei no meu último vídeo que eu fiz, a gente pode tirar duas interpretações, duas respostas plausíveis e que fazem muito sentido dentro da lore para dar alguma razão para o que o Stephanie Baldon respondeu para esse usuário. É porque assim, na lore de Assassin's Creed, não existem muitos indícios de que a Roshan teve filhos, porque no livro do Assassin's Creed Mirage, Filha de Ninguém, Daughter of No One, uhum, que é um livro que conta a história da Roshan antes do game, né? Ele se passa antes do game. E lá mostra ali a juventude da Roshan, as dificuldades que ela passava com a família dela. E ela até chegou a se casar, inclusive, com um general em questão ali, que eu não vou lembrar o nome agora, porque eu li em inglês. Sim. E também depois que ela matou esse homem, né? Os spoilers agora, né? ela se relacionou com uma personagem chamada Azadar. E essa Azadar, ela é mencionada em Assassin's Creed Mirage. Numa carta, né? Isso. Numa carta que tem lá em Alamut. E de acordo com o livro, né? O livro deixa bem detalhado isso. Azadar foi um interesse amoroso da Roshan. Ou seja, um indicativo que ela é lésbica. Sim. Né, por assim dizer. Sim. Então, só isso aí já mostra que Roshan não teve filhos de lá até o Assassin's Creed Mirage e tal. E também, em Assassin's Creed Valhalla, naquela missão gratuita, o Corvo e o Cuco, lá onde tem a Evo, sim, e sim, tudo, a Roshan já tá bem velha ali, ela já tá uma certa idade, então é quase que improvável ela ter filhos depois daquele período. A gente sabe que se os diretores quiser, pessoal, eles dão um jeito de enfiar esse filho lá, né? Exatamente. Até porque uma das ideias iniciais para Assassin's Creed Mirage é que nós iríamos conhecer um filho da Roshan por nome Adnan. A gente já falou sobre isso aqui no canal, né? Só que daí eles acabaram desistindo disso. Nós iríamos encontrar com ele e ter algum diálogo com ele lá pro final do jogo com o Bassin. Mas eles decidiram tirar isso aí do game. Mas nada impede, né, Roger, que em mídias futuras, seja em HQ, livro ou até mesmo em jogos, né, eles introduzam esse Adnan dizendo que, sei lá, mano, que a Roshan teve ele quando estava com esse general na sua juventude e por algum motivo, talvez muito óbvio, né, ela entrando na Irmandade e se tornando alvo de tanta coisa, talvez ela tenha, entre muitas aspas, escondido a existência do cara, depois o cara foi buscar o que era a mãe, entrou pra dentro do crédito, sei lá. Mas se os caras quiserem, a gente sabe que eles podem também, né? Eles dão um exatamente jeito. Exatamente. Né? Inclusive, eu ia chegar nessa parte aí que existe um intervalo de tempo de um gap, né, como dizemos assim, de em torno de quase 20 anos entre Assassin's Creed Mirage e Assassin's Creed Valhalla. Sim. Incluindo a missão ali da gratuita lá. Então, pode acontecer depois mesmo, né? A gente pode incluir, então, uma possibilidade que Roshan tenha tido pelo menos um filho depois dos acontecimentos de Assassin's Creed Mirage até
os acontecimentos de Assassin's Creed de Valhalla. É a única possibilidade, porque já é confirmado que Roshan não teve filhos antes de Assassin's Creed Mirage, e muito dificilmente ela teria depois, por causa da idade avançada que ela já estava ali. Ela já era uma tiazona, uma velhaca já ali. Sim, sim, sim. É isso, eles podem... A gente sabe, né? A gente conhece a Ubisoft, a gente sabe que quando eles querem, eles dão o jeitinho Ubisoft de introduzir coisas e mudar completamente a lore. Então, assim, eu vejo ainda duas possibilidades. Eu vejo que pode ser antes dos acontecimentos do próprio jogo, né, do próprio Mirage, quando ela ainda era muito jovem, não sei, tá? Eu ainda não li o livro, tá? Até porque não tem em português e eu, pra ler inglês, eu sou uma desgraça. Mas daí você pode me falar se existe a possibilidade de ser antes mesmo, ou se realmente, né, na sua opinião, pode ter acontecido nesse gapzinho entre um jogo e outro, que também é muito plausível, e agora você falando, eu acho que até se encaixa muito mais, né? Exatamente. E a segunda possibilidade, isso aí já é uma teoria pessoal minha, que também faz algum sentido, é que quando o Stephanie Baldwin disse que Desmond e Roshan compartilham o mesmo DNA, ou há definitivamente algum DNA compartilhado entre Roshan e Desmond, ele quis dizer que tanto Roshan quanto Desmond, eles possuem o mesmo tipo de DNA, que é o DNA com alta concentração de DNA ISO. Ou seja, Roshan, ela faz parte de uma linhagem que descende de humanos híbridos, que por sua vez descende de ou de Adão ou de Eva. Exato. Ou seja, ele pode estar simples... Galera, ó, prestem bem atenção. Ele pode estar simplesmente tacando lenha na fogueira, dando essa dupla interpretação, para que pessoas como o Roger e eu estejamos aqui fazendo conteúdo, falando do jogo e deixando o jogo em evidência na boca do povo, né? Trazendo para dentro de Mirage uma importância que antes dessas coisas talvez ele não tinha, não sei, né? Quando me perguntam sobre Mirage, cara, eu falo que se comparado aos últimos três, né, ele é o jogo que tem menos importância na lore pelas poucas novidades que ele entrega. Só que agora, depois de tantas coisas que os diretores estão vindo contar, querendo ou não, o jogo ele tá ganhando mais e mais valor, né? Então a gente não sabe se esse tipo de resposta é um pega garoto, tá ligado? Se ele tá fazendo uma pegadinha, né, realmente pra deixar o jogo em evidência, ou se realmente ele quis dizer que ambos são parentes. Eu vou ser bem sincero, Roger. Eu, Kalil, tá? Eu acho que a possibilidade que ele quis dizer aqui é, de início, o DNA ISO. Se ele vê que o pessoal vai dar ênfase nisso, vai gostar disso e vai começar a criar teoria, eu acho bem possível que aí sim eles adicionem esse parentesco dentro da lore em episódios futuros da saga. Mas é a minha opinião. O que você acha, mano? Esses caras não dão um ponto sem nó, velho. Porque assim, ó, a Ubisoft, ela fez um grande esforço para que a Roshan fosse uma personagem que não tivesse filhos ou parentesco dentro da lore. Tanto é que tiraram o filho da Roshan, que teria na versão final, e foi tirada da versão final. Fora que teve livro, teve missão gratuita, teve o próprio jogo do Mirage em si, e não mostra ela com filho nenhum, ou sendo mãe de alguém. Então... a Ubisoft fez um grande esforço para que a Roshan não fosse filho de alguém ou tivesse descendentes. Então, considerando esse histórico, pode também, a gente pode considerar a possibilidade que Roshan tenha esse DNA compartilhado com Desmond, porque ela também é descendente de humanos híbridos. Ela faz parte de uma linhagem de humanos híbridos, de indivíduos com alta concentração de DNA. Isso. Exato, exato. E outra coisa importante que vale a pena ressaltar é que em nenhum momento dessa resposta aqui, o Stephanie Baldwin, ele sequer menciona Altair. Ele não fala diretamente do Altair e tal. Ele já mete logo o Desmond de cara aí, sendo que o usuário nem sequer perguntou do Desmond. Ele perguntou do sobrenome do Altair, essas coisas. Ou seja, ele indiretamente não respondeu a pergunta do cara, mas também deu uma outra resposta que pode dar um outro sentido pra cara, a pergunta do cara. Ele jogou, na minha opinião, ele jogou lenha na fogueira. Como você falou, a personagem ela foi construída desde o início, aparentemente, né, pra não ter descendente nenhum, certo? Só que a gente sabe que desde o lançamento do jogo, até antes, desde quando o sobrenome dela foi revelado,
muita gente é louco para que ela seja parente do Altair. E paralelamente, obviamente, do Desmo, né? Aproveitando esse hype que não existe dentro do que eles criaram, eu, olha, Roger, não vai ser surpresa para mim se daqui a algum tempo a gente vê algum livro, alguma HQ, algum crossover ou dentro de algum jogo principal da saga, eles fazerem essa ligação. Mas não porque eles pensaram nisso inicialmente, mas porque a comunidade hypou isso. Então é meio que um fanservice, tá ligado? Mais pra frente, se eles adicionarem isso, eu não vou me surpreender. E eu até aceito, porque como você falou, existe um gap. E nesse gap, eles podem colocar o que eles quiserem. Exatamente, exatamente. Então, duas possibilidades. Dentro das duas possibilidades, a primeira é... Entre o intervalo de tempo de Assassin's Creed Mirage e Assassin's Creed Valhalla, dá sim pra colocarem um filho ali pra Roshan. Eles podem muito bem desenterrar o Adnan, O cemitério de pontos esquecidos, e canonizar ele novamente aí de vez e pronto. Aqui, ó, um filho aí da Roshan. É isso. E ele é ancestral de Altair e essas coisas e tal. Sim. Ou então, considerando a segunda possibilidade, que a Roshan também tem alta concentração de DNA ISO, ela é humana híbrida e tal, no futuro, quando ela vai para Jerusalém fundar uma guilda de ocultos, que no futuro será a Irmandade dos Assassinos do Levante, isso já é confirmado, isso é canônico já, ela, nesse meio tempo aí, ela pode ter adotado um garoto, né, um rapaz ali, ou então uma garota, vai saber, né, que... Essa pessoa, assim, que ela adotou, tem descendência direta com Altair. E ela deu aí pra essa pessoa, o nome. Garoto, essa garota, o nome Ibn Lahad, ou Bint Lahad, filho, cara, de ninguém. Os caras podem... Ó, vocês estão vendo, né, pessoal? As possibilidades... Olha as possibilidades. São... Possibilidades, cara, aí. Existe minha muitas. Minha mente tá explodindo aqui agora. Pois é. E o mais interessante, Roger, é que todas elas são plausíveis. Elas fazem sentido de alguma forma. Elas fazem sentido. Vai gostar, que não, mas elas fazem sentido. Pois é. Dentro da lore. Sim, sim. E galera, agora eu pergunto pra você. O que você acha disso tudo? Na sua opinião, eles só tacaram fogo no parquinho pra ver o hype e mais tarde trabalhar em cima? Eles querem dizer que isso aqui tudo, na verdade, não passa de um elo através dos Isos? Ou eles estão realmente afirmando que a Roshan, ou melhor, que o Desmond, né, é descendente direto da Roshan? Comenta aí, mas antes de terminar, eu gostaria que você, Roger, por gentileza, comentasse com a galera onde o pessoal te acha. Vocês podem me achar, pessoal, no canal Universo Assassin's Creed. Nesse canal aí, que eu faço vídeos dedicados a explicar tudo sobre a lore de Assassin's Creed. Contos de histórias completas, coisas que ficaram sem explicação em tal jogo, em tal HQ, em tal livro. Eu procuro explicar tudo isso. E agora eu também tô trazendo vídeos de opinião, vídeos de gameplay também, lives ao vivo que eu tô fazendo aí. Tá, é tudo sobre Assassin's Creed, eu só faço vídeo disso praticamente. E conheçam, então, conheçam lá o meu canal, Universo Assassin's Creed, eu vou estar esperando por vocês aí, galera. Roger, muito obrigado de coração, meu irmão, obrigado por essa possibilidade, né, de poder trazê-lo aqui, né, acrescentar, agregar conteúdo ao meu canalzinho, velho, obrigado, você é um monstro, respeito muito, admiro muito o que você faz e torço, espero, de todo o coração que a galera aqui do canal vá pra lá, os que não conhecem, pra agregar no seu trabalho também, tá bom, meu lindo? Obrigado, viu? Ah, com certeza, você também é uma grande pessoa que faz parte da nossa comunidade de Assassin's Creed no YouTube e que tem essa importância de estar espalhando o que é Assassin's Creed aqui na nossa plataforma. Você também é uma pessoa incrível, Kalil. Muito obrigado por essa oportunidade. Obrigado por tudo. Tamo junto, meu lindo. Galera, um beijo no seu coração, sucesso, tamo junto, até a próxima. Valeu! Valeu, pessoal. Tchau, tchau.